muito bem-vindos a esse início de semana. Segunda-feira a gente começa com o cenário florido. Eu tô amando esse meu cenário, cara. Ficou lindo, né? Eu acho ficou. Que tu não sabe como a gente recebeu elogios. Que bom, fico bem feliz. Ficou, ele se supera cada vez. Que ele faz tudo que a gente não espera dele. Carlos, hoje vamos falar de um item super, super importante, que é a porta de entrada de uma casa, de um apartamento, e que as pessoas nem sempre dão importância, não é? Sabe-se que eu acho que hoje em dia este é um item que cada vez mais se torna uma referência nos projetos que nós desenvolvemos, por diferentes motivos. Primeiro, porque alguns apartamentos são grandes, possuem halls, claro, individualizados. E aí, claro, o proprietário... Dá para fazer o que quiser, né? O proprietário pode trabalhar bastante a questão da porta de entrada. Segundo, nós temos o desejo, a necessidade, nossos clientes também, de personalização, de cada vez dar mais a nossa cara, o nosso jeito, o nosso estilo para toda a nossa residência, e obviamente isso começa, claro, pela porta de entrada. Então eu acho que esse é um item que vem tendo muita responsabilidade por nossa parte e interesse por parte dos clientes em querer trazer algo de novo, algo bacana e algo que tenha uma referência com a própria família. Pois é, a gente, há muitos anos atrás, as pessoas se preocupavam em fazer as portas mais trabalhadas, não é? Isso. Então se trabalhava muito portas em ouro e frejó, não é? Almofadas, elas tinham assim, ó, 500 mil coisas. Hoje as pessoas se preocupam muito com a cor da porta, não é? Isso. Com a cor e com o desenho dos filetes, sim, ou das aplicações que as portas terão. De uma maneira geral, a gente recebe apartamentos cada vez com portas mais clean, sim, mais lisas, mais majestosas, não é? Mas portas com imponência. E eu acho que essa é uma tendência, a gente quer abrir mais a nossa, claro, residência. Aquelas portas de antigamente, cheias de almofada e detalhes, elas têm caído em desuso, assim, a gente não tem visto muitas. E pelo contrário, quando nós recebemos um apartamento, a gente vai fazer uma transformação, por exemplo, ou um projeto de revitalização, este é um dos elementos vocês que as pessoas tiram, já... mas amor. Não é nem nós, hein? De uma maneira geral, porque algumas portas são extremamente bonitas. Claro. Mas o cliente já quer algo diferente. Ele está numa outra etapa de vida, ele quer simplificar, ele quer, claro, valorizar, ele quer tornar o seu apartamento mais contemporâneo. E essas portas acabam trazendo aquele ar mais clássico, mais antigo, que não conversa com o restante do apartamento, né? Quais são as cores mais usadas hoje para a porta de entrada? Com certeza, branco é uma das cores mais utilizadas. Apartamentos contemporâneos com porta branca é tudo. A maior parte dos apartamentos que nós recebemos hoje já das construtoras, das empresas que desenvolvem projetos residenciais, as portas normalmente são brancas. No máximo um off-white, um cor gelo, mas basicamente brancas. E dependendo da quantidade de apartamentos que partilham do mesmo hall, a gente pode ou não ter mais ou menos detalhes, né? Isso vai fazer bastante, claro, diferença. Claro, se a pessoa tem um hall individualizado, ela pode pegar essa porta branca e faz o que ela quer, claro. Agora, num prédio, tu tem que estar em consenso com os outros condôminos. Claro, né? Quando nós partilhamos o nosso hall social de entrada nos apartamentos com outros vizinhos, no caso, a gente tem que ter um consenso. Eu também acho que não adianta cada um ter a sua porta, vai ficar um festival de portas no apartamento, claro, cada um tem um gosto particular. E eu acho que o importante é a gente realmente manter um padrão. Neste caso, a personalização que a gente consegue dar são com pequenos acessórios. Esses halls de elevador, como a gente chama, sim, ou hall social, eles têm normas, né? Devem ter uma cor padrão, uma porta padrão, rodapés padronizados, e o nosso desejo de personalização acaba entrando naquele detalhe que nós vamos aplicar na porta, não necessariamente algo que faça parte exclusivamente da estrutura, claro, da porta, mas é quase um objeto decorativo
na porta. Tipo um batedor? Tipo um batedor, tipo uma aplicação lateral discreta. Sim. Que tem a ver com aquilo que a gente acredita, com a nossa filosofia de vida. Algo que torne personalizado, mas que não faça com que a característica do hall de entrada seja perdida, porque essa realmente faz parte do condomínio. Carlos, a gente costuma ver muito assim, ó, nesses prédios mais antigos, as portas, as pessoas se preocupam muito em colocar alguma porta diferente ou colorida, porque essa uniformidade tu percebe muito nos prédios novos, não é? Aqueles prédios mais antigos que têm apartamentos maravilhosos, não é? Verdade. Que as pessoas compram, reformam apartamentos com espaços muito bons. As pessoas ousam muito nas portas, a gente costuma ver, ou troca, ou bota uma porta de demolição, ou eu fui num que tinha uma porta vermelha Ferrari, que eu achei um luxo, não é? Outro colore de outra cor. E eu vou mostrar para vocês, vocês devem estar vendo agora, tá entrando algumas portas que nós estamos fazendo no escritório. Então a gente tem uma porta vermelha em laca Ferrari. 2,40 metros de largura. Imagina. É uma porta gigantesca, pivotante. É para apartamento? Para uma residência. Casa. A gente fez uma porta em laca branca, que ela abre metade, que a gente pode entrar por qualquer um dos lados da porta. Que a gente está vendo aqui também. E eu acho que essa vontade de nós termos uma porta impactante é tão importante que hoje a gente já consegue desenhar a porta que a gente quer. Nós estamos passando agora um filme de como nós trabalhamos a madeira, a laca, os acabamentos, criando detalhes em uma porta. Todo esse trabalho está sendo feito pela Marcenaria Collet e essa porta vocês vão ver breve numa ela mostra. Ah, numa na casa mostra da Leila. Na casa da Leila. E eu acho que o interessante é que quando nós dispomos dessa possibilidade, nós conseguimos ter portas, a gente pode inclusive pegar portas antigas, claro. De antiquários, ou que a gente encontre em fazendas, enfim, e adequá-las ao claro. Nosso espaço. Fica algo extremamente fica sofisticado, luxo, fica luxuoso, fica bonito e dá um caráter muito especial para aquela nossa entrada, que é muito importante. E que é o grande cartão de visitas, não é? Ah, eu sempre disse, eu sempre digo para os meus clientes, a porta de entrada e o lavabo são os cartões de visitas. Com certeza. É aquele agrado que nós fazemos para os nossos amigos e as pessoas que vão nos visitar. Porque é o primeiro contato que eles têm quando chegam na nossa casa. E eu acho que a gente tem que fazer isso, a gente tem que dar esse carinho. Né? Porque são os nossos amigos. E hoje, cada vez mais, só vai na nossa casa quem são os amigos e as pessoas mais íntimas. É. Né? A gente tem. A gente se permite isso. Eu acho que isso é tão bom. Não, e com a questão assim de os prédios terem seus salões de festas, ou de tu festejar um aniversário num bar, num restaurante, isso. Tu realmente leva para dentro da tua casa pessoas. Que são importantes. Que são importantes. Eu acho. Carlos, e agora, para nós finalizarmos uma consultinha. Vamos lá? Vamos. Digamos que a nossa telespectadora está ali, quer dar uma diferença na sua porta, tem uma porta tradicional no seu apartamento, mas ela não quer trocar a porta. Certo. Ela quer fazer uma pintura bacana. Que cores tu sugeriria? Claro que tu sabes que eu vou dizer que isso tem a ver com o restante do apartamento, claro, com a isso eu entrada, sei. Com a proposta, mas eu acho que cores impactantes fazem diferença. Então, eu sempre vou sugerir o branco como a primeira tá. cor, porque eu acho que é uma cor que abre, que dá... Mas normalmente a pessoa já tem a porta branca. Ah, é, ou madeira. É, ou madeira. Então, preto eu acho uma cor A minha linda. Porta é preta, eu fiz acho preta. Linda uma porta preta, com um puxador bacana, ou uma maçaneta bonita, cromada ou preta também. Preto eu acho muito bonito. E se a gente for usar para uma cor, bom, a gente tem um rosa lindo aqui, mas eu duvido que as pessoas ainda estejam habituadas a ver uma porta rosa, mas azul marinho é uma cor muito linda. Verde musgo, eu gosto verde muito. É uma cor bonita e óbvio, vermelho. Eu sou apaixonado por vermelho. E muitas vezes quando a gente tem aquela questão que nós falamos dos problemas de halls que são partilhados por várias pessoas,
A gente faz também a porta externa permanece conforme o padrão e interno, só a parte interna. A gente faz um trabalho totalmente diferenciado. Então não precisa brigar com o vizinho. Claro que não. A ideia não é brigar, a ideia é ficar feliz com todo mundo. E aí pinta e trabalha e faz um detalhe diferenciado na porta interna, com luxo. Quer fazer uma diferença na sua casa? Pois é, chama o escritório do Carlos Lemos, porque eles têm ideias maravilhosas e eles vão dar personalidade para a casa, para a entrada, para o lavabo, para tudo aquilo que precisa para a gente receber bem e para a gente morar bem. Para a gente, né? Em especial, em primeiro lugar, nós. É, exatamente. É isso aí. Obrigada por hoje. Obrigado. Semana que vem, é claro que ele volta. De receber a Bicho Mania aqui no programa. A Bicho Mania, que é a clínica veterinária 24 horas, que fica na Dom Pedro II. E também hora de receber uma das veterinárias que eu mais confio nesse mundo, que é a Andréia Velasquez. Obrigada pela confiança. Não, e eu ouço isso agora de todo mundo que está indo lá e tratando seus cachorrinhos contigo, viu, Andréia? É bom que a gente tem tido um retorno bem positivo, assim, de vários clientes que vêm por indicação do programa, né? E de clientes que muitas vezes estão ali na volta, em outras pets, que não têm a estrutura 24 claro. Horas, né? E a gente está lá 24 horas, todos os dias. Não, gente, assim, ó, vocês não têm noção. Eu conheci a Bicho Mania quando eu precisei levar um cachorrinho meu que não estava bem. Conheci a Andréia e fiquei encantada. Era um feriado, tu não sabe nem para onde correr, não é, Andréia? E por uma indicação eu acabei na Bicho Mania e não saí mais, porque... O trabalho deles é incrível em todos os sentidos, não é, André? E a gente trouxe hoje a Atena, que é a mascote da Bicho Mania, que eu tô apaixonada por ela. O último que eu me apaixonei aqui no programa foi pra minha casa. Essa não dá, né, Andréia? É, essa moça aqui é a nossa cão de guarda lá, principalmente no plantão, né? Ela dá assistência lá na parte do pátio, muitas vezes na loja também, né? Como a clínica é 24 horas, a loja também, produto de ração, medicamento, sim, tudo 24 ali tu encontra horas. Tudo, não é? Tudo, tudo. E é sempre assim, né? Feriados, domingos, às vezes dá um pepino, importante. De madrugada, de madrugada. Não é? Importante ter para onde correr, com né? Com certeza. Então a gente tá lá sempre, a Atena, nossa cão de guarda, lá ela presta assistência para os colegas de quatro patas também, né, Atena? Não, e foi numa noite de feriado que eu encontrei esse anjo aqui na minha vida, que a Andréia nunca mais saia da nossa vida, não é, Andréia? Porque ela cuida dos nossos animaizinhos assim com muito carinho. E não passa muita segurança para o seu cliente. Aliás, essa é uma característica ali da Bicho Mania, não é, Andréia? Vocês todos tratam o bichinho de estimação da gente como se fosse filho. Sim. Então eles ligam para dizer como é que ele está, a gente tem o horário da visita. Sim. É tudo muito... A gente sente que o bichinho está sendo valorizado e cuidado, não é? É, essa sempre é foi importante. A ideia da doutora Daniela Segalin, que é a responsável pela clínica, ter a Bicho Mania como uma extensão do proprietário, né? A gente prioriza, mesmo com o crescimento da clínica, da equipe e tudo, sempre ter essa coisa familiar, assim, né? Esse cuidado, esse carinho. Até com o cão de guarda, né? Enfim, essa moça aqui volta e meia passeia e tudo. Porque é importante, a gente quer que eles sejam tratados como se fosse um dos nossos, né? Pra te ter a tranquilidade que está sendo oferecido todo o melhor, todo o carinho, não, toda a dedicação. E a gente tem toda essa certeza, não tem a menor dúvida, não é? Hoje nós vamos falar do que, Andréia? Então, a gente veio hoje com a ideia mesmo de falar sobre o plantão, né? Tá. A gente tem visto muitos clientes que aparecem sem ter, pela manhã principalmente, né? Não sabia que era 24 horas, né? E tem aquele apego pelo colega que já acompanha o animalzinho, claro, há bastante tempo, né? E fica receoso de procurar um outro local, né? Numa situação de emergência. E a gente está ali à disposição 24 horas, inclusive para acesso dos colegas. Não, né? E tu sabe, André, que quando eu fui parar na Bicho Mania, eu fui por indicação da própria Pet, isso, que os meus cachorrinhos também vão, que é a Pet Dreams, que indicou a Bicho Mania.
e que me disse, não, tu vai lá tranquila, porque o atendimento é maravilhoso. E a gente prioriza sempre dar esse retorno pro colega que encaminha, claro, né? Porque às vezes tem clínicas ou pets que tem aquela coisa da concorrência e não dão acesso ao veterinário responsável pelo animalzinho. Não, isso não acontece. A gente não, de forma alguma, inclusive que o colega possa ir visitar, claro, qualquer horário, que a gente sabe que todo mundo tem as suas rotinas, com né? certeza. De atendimento nas clínicas, enfim, participar das prescrições, participar do tratamento. Então, a gente prioriza muito isso, né? Já está em casa. Andréia, me diz uma coisa. Vocês, lá, além do atendimento 24 horas, tem todos os serviços também, não é? Tem Sim, cirurgia, tem tudo ali. Tudo, cirurgia, exames de imagem, todos eles lá. A equipe especializada também a ser acionada, né? Qualquer situação do dia ou da noite, a gente aciona os especialistas, claro, e é só uma questão de Não, e de agora logística. Começa um período onde as pessoas... nós temos muitos feriados pela frente, verdade, não é? Verdade. Também as pessoas viajam muito e no meio desses feriados acontece um contratempo, tu não sabe o que fazer, não é? É ou se tu deixou o teu bichinho com alguém, também não sabe o que, que vai fazer se acontece alguma coisa de madrugada. Isso. Ou até num domingo também, que é onde a maioria das pets são fechadas, a Bicho Mania está lá prontamente, com uma equipe maravilhosa nos esperando, não é? Para dar o melhor tratamento, não é, Andréia? Com certeza. Pois é, Sim. E agora a gente tem que se preocupar com que vacinas? Então, esse agora tu falaste das viagens, me lembrei da hospedagem. Também a gente tem é, o serviço de hospedagem, para quem tem preferência daqui a pouco, né, de deixar sob supervisão veterinária, é bem legal. Sim, tem cãezinhos até que precisam de medicação é. Exatamente, que tem que ter um cuidado mais específico, né? Precisa as vacinas, tá? Com claro. As vacinas todas em dia, direitinho. Para deixar lá. Para deixar lá. Polivalente, claro. Antirrábica, gripe e da Giardia. São as 4 vacinas principais. Agora a gente tem essas doenças transmitidas por mosquitos, né, que estão bem em voga, que é a leishmaniose e a dirofilariose. Temos as 2 vacinas lá também à disposição, né, para ser feitas. Como são vacinas novas, que ainda está um processo de amadurecimento da ideia e tudo mais, e é um processo vacinal mais longo, a gente não está exigindo para hospedagem, claro, né? Mas está à disposição também para proteção, né? Isso aí, gente. Então, nós falamos de Bicho Mania hoje com a doutora Andréia Velasquez e a gente ama Bicho Mania. As instalações são todas super top, como vocês podem ver no break comercial do nosso programa, que sempre aparecem as instalações. Os aparelhos também são de última geração, não é? Lá a gente tem a certeza de que o nosso bichinho está sendo super super bem atendido, e a gente também, porque a gente recebe todo aquele retorno e o carinho dos profissionais, que não nos deixam assim na mão, não é? A gente preocupado com o bichinho, com o filhinho da gente, né, mesmo Andréia? Com o filho, né? O carinho é o mesmo, é. Não passa em nada, né? É isso aí, Andréia. Queremos todo mundo lá na Bicho Mania, na Dom Pedro II. Qual é o número? 1241. 1241. É quase esquina com a Cristóvão Colombo. Isso. Tem estacionamento, bem tá, gente? Bem na frente, é muito tranquilo de chegar. E uma equipe super profissional, 24 horas lá, nos esperando para nos atender. E eu quero finalizar fazendo meu agradecimento especial à Bicho Mania. Em especial à Andréia, à Dani também, que são maravilhosos conosco. E que cuidam tão bem dos nossos bichinhos. Coisa Com boa. Vocês a gente está tranquilo. Obrigada por hoje, viu, Andréia? Obrigada, gente. Mas é claro que a gente grava, a gente vai qualquer hora fazer matérias lá, ou eles vêm aqui, Bicho Mania está sempre conosco no programa. Até mais. We'll be right back.
aquela hora que a gente ama aqui no programa, pois é, a hora de Eudora, de a gente falar de produtos maravilhosos, de cuidados com a gente, aqui com a nossa consultora de beleza, a Ana. Ana, super novidades hoje, não é? Iniciando o ciclo. Olha, já vou avisando vocês, já fiz a minha sacolinha. Já fez. Já tô com a sacolinha pronta e semana que vem eu vou estar com a necessaire pronta. Vamos lá, Ana. Bom, o que nós temos? Nós temos de novo. Vamos começar pela área de perfumaria e hidratação. Ah, isso aqui eu achei afinal, máximo, a gente está chegando no verão. Olha aqui, né? Deixa eu separar para a gente vamos deixar por aqui. Bem a mostra aqui. Gente, a linha Velvet, que eu falei a semana passada, esse é veludo, pode. Isso é um óleo de banho. Ela é famosa por proporcionar uma hidratação intensa. Né? E ela tá em Eudora desde que Eudora surgiu e continua sempre top de linha. Esse é o óleo? Esse é o óleo do Velvet Premium. Tá. Um segredo de Eudora e com uma fixação maior. Esse é o Velvet Premium. Esse é o perfume novo de Parfum. Olha que lindo frasco. É. Pode ele abrir, é delicioso. Pode abrir. Ela sabe que eu já espirrei, já cheirei, já fiz tudo que podia. É. Ele é delicioso. Delicioso. Não, e o frasco é maravilhoso, é não lindo. É? E para completar, tem o creme ultra hidratação. Esse é para corpo todo corporal. E olha, menos é mais. Como ele é um creme que ultra hidrata, tu passa um pouquinho, olha aqui, ó. Um pouquinho. Não, olha o braço. E o que é? O cheirinho, Ana. Gente, é maravilhoso. O verão tá chegando, então. O verão tá chegando e esse creminho aqui é vocês não tudo têm de noção. Bom. Um banho com esse óleo. Com o creme. Um creme. E daí um finaliza com perfume. Mas antes, a gente o cabelo. Velvet Premium Shampoo e Condicionador. A função dele é pra deixar claro. Ah, ele tem o mesmo cheiro? O mesmo não cheiro. Não acredito. É. Se bolou, né? O Dora puxou nessa. A ideia desse shampoo é assim, é um shampoo pra hidratar o cabelo e com perfume. Lembra do Caramist? Sim, que eu uso direto. É. Com perfume. Então, além do cabelo, eu lavei, testei, porque tudo que o Dora lança, eu uso primeiro para poder falar e para poder, sim, me vender. Shampoo e condicionador. Demais. Aqui, ó, meu cabelo, vocês sabem que tem progressiva. Semana que vem a gente vai falar de cuidado de cabelo, de maquiagem corporal, por causa do verão, atenção, né? Vamos lá. E isso daqui para hidratação, olha aqui, cara. Não, o cabelo pra quem todo mundo sabe que eu tenho progressivo, eu já falei pra vocês. Gente, deu uma maciada e o perfume ficou show. Fiz toda, experimentei toda essa linha. Então isso aqui, ó, tudo tem o mesmo cheirinho. Claro que dá pra comprar as peças separadas. Dá pra comprar só shampoo, ideal só é ter tudo. Óleo, o ideal. Eu acho. Agora, tem gente que gosta muito, tem muita cliente que só usa óleo de banho pela hidratação que ele proporciona. Então, põe um pouquinho na mão durante o banho, só dá uma lavada com o chuveiro. A gente adora testar. Pode testar. Ah, tá, daí tu passa no banho. No banho. E depois e só, aí dá só, chamada, só dá uma chuveirada. Às vezes, tu não precisa nem do hidratante, conforme a pele. Eu preciso. Delícia também. Eu preciso. Vamos lá. Bom, esse foi o lançamento na área de perfumaria e de shampoo. Ah, gente, Velvet Premium chegou sábado, não existe nada, não vi nada igual, nenhuma outra marca assim. Bom, aí nós vamos trouxe uma coisa aqui. Esse Curvex. Curvex é uma coisa super importante. Eu não dava tanta importância até começar a usar. Porque a gente usa o rímel, né? Começa lá na raiz, bem na raiz, pra ele pegar bem, e depois vai fazer aquele movimento, né? Pra ele ficar. Deixar ele bonitinho. Terminar, finalizar, põe o Curvex e usa. Claro. E uma coisa, tem muita gente fazendo teste, para dar uma dica para vocês, com o Curvex, dizendo o seguinte, se tu passar o delineador líquido aqui na borrachinha do silicone, ele ficaria não aprovado. Ah, é? Eu achei que ela ia dizer que tinha problema. Não, é só pra avisar. Não, eu vi muito vídeo não na internet. Usem, porque tem muitos tutoriais que não funcionam. É que depende muito, gente, até do delineador, assim. O Eudora até ficou, mas ficam umas falhazinhas, assim. Sim. Né? Quem fez esse teste que eu gostei muito foi a Alice Salazar. E ela foi muito fraca. Não, não aprovou. Mas pra, olha só, pra arrumar os cílios aqui, ó. Alinhar nada show melhor. Isso já existia e eu não tinha trazido pra vocês ainda. Agora a gente vai falar de sobrancelha. Tá.
Quem faz sobrancelha, assim, não se exime nunca. É o profissional, na sua estética, né, no seu salão, tirar os excessos. Isso é com o salão, não é comigo. Né? A minha função é falar sobre o que, que tem pra gente fazer em casa. Bom, Eudora lançou essa palette de sobrancelhas, tá? Ela tem um gelzinho que tu passa primeiro pra fazer. Primeiro isso aqui, pra corrigir falhas. Tem o pelinho, barará. Tem lugar que falta, lugar que tem, lugar que não tem. Quer dar uma alinhada em casa? Dá pra até carregar na bolsa. Tem um espelhinho que tu arruma durante o dia, ó. Passa aqui o gelzinho, eu já arrumei a minha. Aí tu põe nas falhazinhas. E aí tu escolhe qual cor tu vai precisar usar aqui. Claro. E olha aqui, ó. Pentezinho depois. Aí aqui, ó. Alinha, ó. Aí aqui vai aqui, ó. Alinha. É show de bola. Também já experimentei. Sábado mesmo, na minha premiere, lá na Eudora, eu experimentei tudo, recebi todas as instruções. É show de bola. Esse aqui as gurias conhecem já que o programa, mas eu trouxe porque ele faz um sucesso estrondoso. É, que é demais, sobrancelhas, gente. Perfeitas 2 em 1. Bom, desse lado aqui tem a basezinha, o creme passa de um lado, passou do outro, no limite da sobrancelha, tapando a falha. Espera um pouquinho, gente, secou, vira. Olha aqui o gel. Ele é transparente com a escovinha e aí fixa. Daí e aí ficou. Claro. Aí se tu tá com pressa, não, a tua sobrancelha, eu mesmo pra fazer a sobrancelha a cada 15 dias, como faço, isso mantém, claro. Deixa alinhado, bonitinho, é perfeito, show de bola. Pra completar, eu uso o lápis de sobrancelha. Tá. Assim, né? Essa é uma cor universal. É, né? Cor universal, não tem assim, ali a gente vai ver nas sombrinhas tem cores diferentes, mas essa aqui é uma cor universal, tá? Uma cor só e não tem. Passa o lápis e se precisar, ó. Dá para comprar só o lápis, dependendo da necessidade de cada cliente, o que cada cliente espera. Mas sabe por que eu vou falar até por experiência própria? O legal dessa escovinha aqui é que depois que tu passa o lápis e que tu passa, ela fica quase com o formato do fio. Exatamente. Né? Ela deixa mais natural. Exatamente. Bom, de sobrancelha a gente ainda tem as sombras de contorno de sobrancelha em duas cores. Nem sabia que existia. Pois é, existe. Se usa um lápis, sabe aquele pincelzinho curvadinho de delinear a sombra? Com aquele pincel, seja de qual marca for, eu acho que eu dou a ideia, mas enfim. Você escolhe a cor, ó. Depende da pessoa. Tá. E aqui, ó, eu uso essa. Tá. Ó, pra fazer o contorno. Fechei, fiz limpei e quero aumentar um pouquinho. Eu pego o pincel de delinear, passo aqui, ó, e contorno a sobrancelha. Claro. Acabou. Pronto. Aí são duas coisas. E hoje, mais do que nunca, as pessoas entenderam do quanto é importante uma sobrancelha perfeita, não é? É. Essa pinça aqui essa, já foi pra essa, minha bolsa, porque essa eu adorei já é da Carla. Ela tem uma escovinha e diz que tira até o tira, que a gente não vê. Tira na emergência, não fez a tua, cresceu um pelinho, gente, ela é firme, ela é pesadinha, aí tu escova, vê onde é que tá e puxa, é tranquilo. O que mais que temos? Isso aqui é um produto muito legal, também lançado agora, que se chama gel fortalecedor de sobrancelha. Esse passa de noite. Esse passa à noite, pode até usar durante o dia, mas o ideal é à noite. Assim, ó, quem tem poucos fios, tá com a sobrancelha caindo, ou enfim, a gente, mulher sempre tira. O estresse também faz cair a sobrancelha. Não só a sobrancelha, cabelo em geral, principalmente estresse, alterações hormonais, na gravidez o que se perde de cabelo. Nossa! Passa o gelzinho assim, ó. Olha só, ele é só isso aqui, ó. Passa antes de dormir. Passa antes de dormir, deu. No outro dia, normal. E realmente, ele conserva, a ideia é essa. Não, ele não vai vir, não existe isso, é mentira se disser. Ele vai fortalecer o fio que tu já tem. O fio que tu já tem. É mentira se alguém disser que eu faz crescer fios novos. Eu adoro essa transparência da Ana. Não, tem que dizer que tem que ser assim. Eu sempre digo para meus clientes, eu não vou mentir, porque não acontece. É mentira, é para fortalecer o fio que tem, né? Porque chega uma época que, infelizmente, né? Então, bom. Esse aqui tem que ter cuidado, mas é uma coisa muito legal, eu vi o pessoal usando, é um lápis iluminador de sobrancelha. Tá terminou tua sombra, tua maquiagem, tá terminando assim, fazendo uma maquiagem, passou teu lápis, ou tua palette, ou a sombra de contorno, o lápis. Quer dar uma iluminada pra potencializar, porque sempre tu ilumina a sombra, não é aqui no côncavo, né? É aqui em cima.
aqui no condomínio, assim, bem de leve. Sim. Passa, dá uma leve iluminada na sobrancelha e fica bonito. Fica o pelo, assim, sabe? Fica alinhado de acordo com a maquiagem. Bom, aqui tem um kit completo para sobrancelhas. Completíssimo, completíssimo. Não falta nada para todos os gostos. Olha só. O lápis, o iluminador, a sombra para contorno, a pinça, a palete de sobrancelhas, sobrancelhas perfeitas 2 em 1, tem tudo. E o Curvex, que eu não tinha trazido ainda, que é para as máscaras de cílios. Eudora não parou por aí. Lançamento, assim, a sombra bege diva, que é uma sombra iluminadora, ela já existe em Eudora há 6 anos, né? Porque com qualquer sombra, tu quer dar uma iluminada boa, olha aqui, a Bruna Malheiros, eu tava vendo um tutorial muito legal, e ela tava falando dessa sombra, é coringa pra ela, tem sempre com ela, precisou iluminar a sombra, essa aqui porque ela é clarinha, até pro canto do olho, claro. Quando faz aquela maquiagem assim, mais iluminadinha, é show. Eu não faço, tá, porque eu já disse, não sou maquiadora, né, sou representante, experimento, me arrisco, mas nem sempre acerto. E a básica que o Dora ainda não tinha, que é a mate preta. Essa tem que ter. Gente, até pra delinear. Não, e essa eu faz uma esfumada maravilhosa. Sim, né? Eu vi a maquiadora fazer exatamente isso que tu ia dizer lá na Eudora, na Premiere, que a gente chama, que é a reunião que a gente tem para lançamento dos novos produtos, onde nos passam tudo que fazem. Eu fiquei encantada. Não, ela delineou, deu uma esfumada e aí deu uma iluminada aqui com a sombra bege diva. Assim, se for pra noite, ficou show. Primeiro tava básico, podia ter daqui a pouco a menina que ela tava maquiando, pá. E eu fiquei assim, uau! E essas duas cores de batons maravilhosas. Bom, como todo mundo amora, está sendo a tendência nos últimos 2 anos, é batom mate. Existe, a Eudora tem hidratante, tem soft mate. Nós temos duas cores novas da linha Lip Deluxe. Eu tô com o Nude Único. Nude Único. Que é o que tu tem na mão. É o que eu tenho na mão. Tá, e esse aqui ele é mais um uva. É um vinho imponente. Para cada tom, uma coisa sempre que eu falo para vocês, gente, uma coisa é olhar a fotografia do batom, é ver o batom na revista. Claro. Outra coisa é aquela história, na pele da pessoa, que cor o batom fica. Então, tem que experimentar, por isso que eu tenho o mostruário completo. Até eu tava comentando com a Carmen, saí do programa aqui, semana passada, e fui atender umas clientes, assim, aí abri, porque agora já não são mais 102, né? Nós estamos lá em 106 ou 108 cores de batons diferentes. Imagina. Aí elas queriam nude. Eu levei os 16 tons de nudes, agora 17. As duas meninas que experimentaram, a diferença, por exemplo, do nude elegante, que é um tom mais rosado, pro nude divino, que é bem aquele tom de base, na pele é completamente diferente o efeito. Claro. Então tem que experimentar. Eu amei esse nude imponente. Tá, uma coisa para falar desse nude. É tendência, assim como a gente falou dos rosas e dos pinks para a nova estação que vem aí, né? A gente está vendo aqui. É a tendência para a próxima estação. Esse nude também é. Ele é um nude que puxa absolutamente pro cinza. Não é um nude aquele cor de base. Sim. Não é um nude aquele com tom rosado. Olha a diferença. Bárbaro. Isso é importante olhar. Que eu estou usando hoje, porque eu sou apaixonada. Não, tá lindo. Eu sou. Por hoje é isso? Por hoje é isso. Mas você sabia que você pode ter a nossa consultora de beleza na sua casa ou no seu escritório? Pois é, para comprar a Eudora. Eudora, que faz parte do grupo Boticário. E a Ana, ó, que é uma super consultora de beleza. E com ela, como vocês viram, não tem enganação. Não. Ela mostra tudo realmente como é e os produtos são maravilhosos. O telefone está aqui no GC, ligue já, marque a sua hora e chame a Ana para fazer uma consulta de beleza. É isso, Ana? É isso. Obrigada por hoje, semana que vem estarei aqui. Semana que vem estarei aqui com novidades, hein? Maquiagem sempre corporal, verão está chegando. Verão está chegando. Estaremos esperando ansiosas. Vocês já ouviram falar da Espaço Laser? Pois é, a Espaço Laser é uma das pioneiras da depilação a laser. Está há 17 anos no mercado, gente, 17 anos, quando a gente nem pensava ainda em fazer depilação a laser, e são cerca de 250 unidades no país inteiro. Hoje eu recebo a Grazi, que é gerente da loja Espaço Laser do Shopping Moinhos de Vento,
E também a Thelma, que é fisioterapeuta da loja Moinhos de Vento. Gente, é um super prazer receber vocês. Prazer é nosso. E super bacana falar em espaço laser, não é? Porque a gente começa a falar de espaço laser e vê que é uma proposta totalmente diferenciada do que se oferece por aí, não é? Sim. Me fala um pouquinho de espaço laser, Grace. Exatamente, Carmen. Falar em espaço laser é falar do bem-estar, né? Da vaidade hoje, da mulher, século XXI, né? Que a gente traz toda a comodidade, a praticidade, a liberdade de não ter mais pelos. E com muita rapidez, não com é? Com muita rapidez. Não, a Grace estava me falando, gente, 30 segundos para uma axila. Exatamente. É incrível isso, é não incrível. É? São o procedimento em si é muito rápido e indolor, né? Nós trabalhamos com laser chamado alexandrite. Esse laser, ele solta um gás criogênio antes mesmo do laser entrar em contato com a pele. Isso faz com que haja um resfriamento na pele. E não dói nada. E não dói. Não, e com uma vantagem. Assim, ó, é o único que realmente é definitivo. Tu terminou de fazer as sessões, não tem mais pelo. Exatamente. Porque muitos prometem a depilação definitiva e nem sempre ela se cumpre, não é? Exatamente. Esse laser, ele é definitivo. Os pelos, a partir do momento que ele atinge o bulbo capilar, aquele pelo que ele pegou na raiz do pelo, ele não volta mais. Isso é maravilhoso, não Sim. é? Sim, nós fazemos em todas as regiões, né? Quem aplica o laser são profissionais, fisioterapeutas, que é uma pós-graduadas em dermato. Diferença Exatamente. Também, não é? Sim. Porque são só profissionais capacitados e profissionais como a Thelma, não é? A Thelma. Prazer, Carmen. Sim. É um prazer receber Igualmente. Vocês aqui. Obrigada pela oportunidade. Não, e a gente fica muito feliz quando a gente divulga e mostra espaços que realmente trazem profissionais qualificados, não é? Porque no momento que está aqui no programa, a gente está avalizando e sabe que existem muitos espaços que não trabalham com pessoas qualificadas para fazer esse tipo de aplicações e daí é que surgem os problemas, não é? E isso dá, Carmen, um respaldo muito técnico para a eficiência do tratamento. Claro, né? A cliente está satisfeita e dá um retorno e um crescimento para a empresa, com certeza, né? Ter esse respaldo do profissional, não ser esteticista e ser uma fisioterapeuta. E a credibilidade, não é? Da empresa. Claro, tudo envolvido. Gurias, existem espaço laser espalhados nos shoppings da cidade, sim, não é? Sim, sim. Hoje nós temos várias unidades aqui em Porto Alegre, né, situada no Shopping Praia de Belas, no Shopping Iguatemi, no Valing e outras unidades crescendo cada vez mais. E no bairro mais charmoso de Porto Alegre, que é o Moinhos de Vento. Exatamente. O Shopping Moinhos é um charme. A gente, todo mundo não tem quem não circule ali pela zona, sim, não é? Eu morei ali a minha vida inteira e sou uma apaixonada também pelo Moinhos de Vento. E a gente viu o shopping nascer, não é? Sim. Um shopping que tem uma frequência muito bacana. E agora tem o espaço laser, que está ali há quanto tempo, Grace? Há 4 meses. 4 meses. Há 4 meses. É um bebê, um sucesso então, muito grande, um bebê. Quero saber, por que escolher espaço laser para fazer a depilação definitiva, que ali é definitivo mesmo? Exatamente. Por conta disso, né? De não voltar mais os pelos, né? É uma liberdade. Hoje nós mulheres ficamos dependentes dos pelos, até mesmo para se vestir muitas vezes, né? E não trata somente da parte estética. Né? Óbvio que hoje é o que incomoda muito, claro, o que tira um pouco muito da nossa liberdade, mas também não se trata somente da parte estética, né? O laser, ele ajuda no colágeno da pele, ele estimula o colágeno, ele trata a foliculite, né? Que é proveniente... Então são vários ganhos que tu tem junto com a depilação, com certeza. Acaba que ele é um tratamento secundário da pele. Não, e a gente fala assim, ó, de depilação a laser, quanto ela pode trazer o bem-estar. Claro que as pessoas sempre associam a perna, a axila, a virilha, mas tem pessoas que têm pelos em lugares indesejados, não é? Sim. E que também precisam tirar, e que daí às vezes é até motivo de vergonha, de a pessoa se retrair, não é? E tem como tratar também com o laser? Absolutamente. A única região que nós não fazemos é a área da sobrancelha.
E que também nem precisa. Sim. Não é? Porque todo mundo quer ter um pelo para poder fazer exatamente uma sobrancelha bem bonita. Mas o resto pode ser. O resto, tudo pode tratar. Tem pessoas que têm pelo em volta do umbigo, sim, na auréola do seio, não é? E que tu tira e não e chega de te preocupar com isso, não é? Porque é constrangedor, muitas vezes é constrangedor, sim, não é, gurias? Gurias, os homens também estão muito em busca da depilação, não é? Bastante. Exatamente. Não tanto quanto mulher, mas buscam pois bastante. Pois é, e eles sabe? Depilam o quê? O tórax, abdômen, a região lombar, né? Barba bastante, faixa de barba aqui embaixo que incomoda muito. Sim, aquele tem o problema gravado da foliculite também. Sim, no pescoço, é um cílio para sempre desse problema, né? Com claro. Rapidez, com eficiência, sem dor, né? E um custo-benefício excelente, né? E a partir de que dia que eu já noto a diferença de que sessão? Primeira sessão. Na só. Primeira já? Primeira sessão já nota. Uhum. Tá, e são necessárias 10 sessões, não é? 10 sessões. Então, por que são necessárias essas 10 sessões se na primeira eu já percebo? Os pelos, eles têm várias fases, né? Os bulbos capilares, que nós chamamos. Né? Exato. Para que ele cesse e não volte nunca mais, ele precisa atingir ele na raiz. Claro. Né? Aquele pelo que ele pegou na raiz, ele não volta mais. Então, na primeira sessão, o que ele pegou na raiz, ele já não tem mais aquele crescimento. Claro. As outras sessões, que são com intervalos de a partir de 45 dias, desde a primeira sessão, já fica 45 dias, a 60. Ah, é de 45 a 60 intervalos. Bárbaro. Sem o pelo, sem ter que fazer nenhum tipo de depilação. Somente na segunda. Pra chegar a primeira vez para depilar, eu tenho que ter algum crescimento? Como é que funciona? O laser, ele precisa enxergar a pontinha do pelo. Tá. Ele é atraído pela melanina, né? Ele é atraído pelo contraste. Então, para isso, sempre o cliente passa por uma avaliação para nós enxergarmos a região, claro, e olhar os pelos, né? A única desvantagem hoje do laser alexandrite é que ele não é eficaz para os pelos claros, completamente claros, né? Então o ideal é que ele enxergue a pontinha do pelo. Que é tenha o que incomoda, contraste, né, que é o pelo escuro. Que é o que incomoda, exatamente. Não, gente, tem melhor, não pode ter, não é? Indolor. Na primeira sessão, tu já percebe assim que não tem mais pelos. E daí tu vai fazer as outras sessões num prazo de 45 a 60 dias, não pode ser melhor, não é? E está aberta a temporada já de verão. Sim, de verão. Vamos preparar então, para a hora para fazer agora. É agora. A gente quer todo mundo ali no shopping, Moinhos de Vento, no segundo piso ali, bem na altura do Sheraton, na entrada ali. Exatamente. Da Olavo Barreto, né? Isso. Não é? Na entrada da Olavo Barreto, do lado da Bobô. Super fácil de achar, mas a certeza de que a gente está fazendo um espaço que tem qualificação, que tem profissionais especializados e a gente faz com toda a segurança. Muita segurança. Gurias, foi um super prazer receber vocês. Imagina, obrigada pela oportunidade. Tá? A gente vai fazer matérias também lá dentro da Espaço Laser para mostrar muito mais para vocês, mas agora é agora, não é, gente? Telefone aqui no EGC, agende a sua hora, correndo para te dar todos os pelos. Estou? Pois é, eu estou aqui na Pedro Ivo, esquina com a Regente, mais precisamente na Via Flores,
na banca da Karina, que eu falo para vocês toda semana. Gente, tem coisa que dê mais vida numa casa do que flores. Pois é, e a banca da Karina está aqui todos os dias, aqui na esquina. Ela é super conhecida aqui na Bela Vista, porque ela tem as flores mais lindas, mais fresquinhas, mais novinhas que a gente pode encontrar. E eu sei que todo bairro busca flores aqui com a Karina. Tem condomínios que fazem assinaturas, onde a Karina entrega toda semana. E sim, ó, gente, quinta, sexta-feira, não tem coisa melhor do que a gente deixar a casa toda florida para o final de semana, não é? Afinal, flores numa casa é natureza, é aconchego, deixa a casa com cara de casa, dá vida na casa. E a Karina tem todas, tem vários tipos de flores, todas aquelas flores que a gente ama. E ó, primavera chegou, né? Vamos deixar a casa florida, com vida, direto aqui da Via Flores, na Pedro Ivo, esquina com a Regente, na banca da Karina. É uma banquinha bem na esquina que tem todas essas flores maravilhosas. Laura Desapega RS, pois é sobre isso que nós vamos falar agora. Eu estou com uma conhecida minha de muitos anos. Quantos anos, Laura? Deus me aconselhe. Muitos anos. É bom a gente nem dizer o tempo, não é? A Laura Mostardeiro. E como vocês sabem, quando nós trouxemos aqui no programa, é porque são pessoas de confiança, onde a gente pode fazer os nossos negócios com muita segurança. E a Laura tem uma proposta muito legal de trabalho, que trata com desapego, não é, Laura? Me fala um pouquinho o que é a Laura Desapega RS. Bom, a Laura Desapega ajuda as pessoas a desapegar, mas o nosso foco principal qual é? Venda de acervos de residências ou de negócios. Ou seja, a pessoa vendeu um imóvel, precisa desocupar, tem que tirar tudo que tem dentro. Eu entro dentro com a minha equipe e a gente faz um trabalho de vender tudo. Tudo. Móveis, eletrodomésticos, tapetes, luzes, cristais, itens de cozinha, armários, camas, tudo. Tudo que der para vender a gente vende. Então esse é o nosso trabalho. Daí como é que funciona, cara? Assim, ó, a pessoa nos contata, tá, a gente vai até o local, faz uma avaliação, né, de tudo que tem dentro, tudo que é possível vender, e daí a minha equipe entra dentro, a gente organiza tudo, faz a etiqueta de preços, divulga e vende. A família não tem, quem nos contrata não tem nenhum trabalho. Não precisa se envolver com nada. Não se envolve com nada, todo o trabalho é nosso. Fica, a pessoa fica super na sua comodidade, tranquila. De volta aqui no nosso estúdio, eu agora quero fazer um convite para vocês, para a exposição Som. Eu estou aqui com o Marcos Monteiro e Pena Cabreira. O Marcos é fotógrafo, o Pena é pintor, não é? E vocês estão fazendo uma exposição no, nosso, no centro da nossa cidade, não é, gente? Gente, para quem não sabe, o Marcos é pai do nosso amado Pedro Toigo. Tem por que puxar, né, Marcos? Sim, acho que sim. Com certeza, não é? Artista, sim, família sim. De artistas, não é? Me falem um pouquinho da exposição, gente. O que é o nome Som? Pois é. Eu e o Marcos somos amigos há muito tempo. Desde o tempo do ateliê do Clube de Cultura, nos anos 70, faz muitos anos isso. E sempre ligado à arte. Eu sou publicitário, também tenho uma produtora de filmagem, o Marcos tem uma agência. Né? Então a gente, paralelamente, a gente sempre desenvolveu o trabalho artístico. E eu sempre desenhei, pinto, desenho, coisa e tal. E o Marcos se tornou um excelente fotógrafo, né, nos tempos para cá, desenvolvendo essa aptidão e esse talento. E aí nós nos encontramos, às vezes em alguns bares que tocam com música instrumental ao vivo, pessoal que a gente gosta muito. Eu sempre desenhei, tipo, músicos,
né, sketchbook. Sempre desenhasse músicos. Sempre desenhei, sempre gostei de desenhar músicos, meu pai era músico. Isso tem algum motivo? Ao vivo, assim. É, sketchbook, né? Ah, tá, então a pessoa tá tocando e tu vai. É, tá. Sketchbook, cadernos, desenhos rápidos, assim, espontâneos, né? E aí, um dia nós nos encontramos e, ah, quem sabe a gente faz uma exposição juntos, vamos estar na hora da gente fazer uma mostra, claro. Porque o Marcos, além do que ele tem um projeto chamado Chapéu Acústico, na Biblioteca Pública, que é muito legal, que ele leva músicos instrumentais de alto padrão às terças-feiras à noite. Ai, que bacana! Sempre às terças à noite. Chapéu Acústico. Isso é aberto ao público, mano. Aberto ao público e na Biblioteca do Estado, aquele prédio centenário. Ai, que bacana! Muito lindo. E esse mês se completou um ano, então tem um festival até, o Festival Chapéu Acústico, que dentro do mês nós fizemos 10 shows. E essas fotos nasceram lá? Também. Também, né? É. Tem fotos de lá e tem fotos de bares que apresentam músicos de jazz, que nós somos muito ligados à música instrumental. Não, as fotos e os desenhos são incríveis, não é, gente? Aí nós pensamos, quem sabe a gente faz uma exposição juntos. Aí, conversando, eu bolei o título, né, uma sigla, som, né, série, olhar musical, que é um olhar, né, olhar do artista bidimensional para um conceito holístico e tridimensional que é a música, né? Então a gente bolou essa história e juntamos os nossos, começamos a dialogar, né, não temos, assim, releituras literais, mas temos por um clima, né. Claro. Ele me passou fotos, ele foi ver meus desenhos e a gente foi criando uma linguagem. E aí, mas para isso nós conversamos com o pessoal da CE, né, do Instituto CE, Érico Veríssimo, né, que é um espaço lindíssimo, aquele prédio histórico tombado ali na Rua da Praia. E lá embaixo eles têm no térreo, eles têm um espaço nobre chamado Arquipélago, que é um espaço lindíssimo. Aí nós conversamos com o pessoal da diretoria e aí nos agendaram para setembro, 19 de setembro. Então, foi a semana passada a estreia da Vernissage. Sim, e é um mês, essa exposição está fica lá. Em horário comercial, as obras estão à venda e tem os telefones. Só horário comercial no sábado também. Também, no sábado, de sexta, de segunda a sábado, de terça a sábado, em horário comercial. É, não fecha ao meio-dia, é das 8h30 até umas 6 legal. Da tarde. E as obras estão todas à venda? Estão todas à venda, exatamente. As pinturas e do Pena, e tem um valor específico, porque fotos e pinturas são obras distintas. Com certeza. Assim, né? Então, mas ambas estão à venda. Nós tivemos um período nos 4 meses onde batemos cabeça, porque fotografar ou pintar música é uma coisa muito difícil. Porque se faz aquela coisa chavão, claro. ou tenta quebrar essa coisa. É, comum. Mas daí o olhar do artista faz toda a diferença, e é isso que a gente percebe ali nas fotos e nos desenhos que eu vi de vocês, que tem um olhar muito sensível, não é? E passa a impressão que a gente tem que estar em movimento. Exatamente, a ideia. Pegaste bem a ideia da nossa, essa, nosso conceito. É, a ideia parece que está em movimento. Que é capturar um pouco exatamente essa, o conceito musical, que é o deleite do músico quando está executando. Claro. Né? Ele está curtindo ali aquele. Eu sempre gostei da ideia do movimento, pegaste bem. E no Marcos também tem esses momentos. Sim. Aquele olhar pontual daquele instante, né, em que o cara tá curtindo. E que é incrível, né, não é? Exato. Tu consegue sentir a emoção da foto, né? E nós tivemos o prazer, a gente criou um clima de bar, né, durante o vernissage, né, à noite. A gente criou, disponibilizamos ali um chope artesanal pra turma. Ah, que bacana! Aí tivemos uma luxuosa, uma cozinha meio de bar, assim, né? Um, claro, trazer todo o clima de bar. Do bar, né? Pra exposição. E tivemos um luxuoso auxílio do Dinho e do Dinho Oliveira, que é um músico, guitarrista, um grande músico gaúcho. Taço. E que nos brindou com a música show, dele durante durante a exposição. Durante a abertura, né? A que legal.
E o retorno disso é muito bacana, assim, porque a exposição se abriu na terça e no sábado eu fiz promovi uma visita guiada, né? Então apareceram diversas pessoas para conhecer a exposição e ao mesmo tempo discutir comigo as obras, o que eles sentiam no momento. Que legal. Cada pessoa tem a sua percepção, né? Cada um percebe de um jeito diferente. E a gente quer convidar vocês para irem na exposição, porque é muito bacana. Nós vamos finalizar o programa com as obras de vocês. Que ótimo. Para as pessoas terem assim uma préviazinha, mas nada como ver ao vivo, não é, gente? Olha, super parabéns pelo trabalho de vocês, pela iniciativa. E que faça muito sucesso, e a gente aqui no programa está sempre aberto para receber, para cultura, para divulgar e para chamar as pessoas, não é? Para irem nesses eventos maravilhosos. Eu convido a ti e a equipe e a todos, sempre às terças-feiras, de março a dezembro, tem chapéu acústico às 19 horas na biblioteca, sempre com uma apresentação. Que e bacana. De algum músico ou cantor gaúcho. E há quem diga que não tem o que fazer em Porto Alegre. Tem muito, né? Tem muito o que se fazer. Não, e o centro, o que a gente estava conversando, o centro da cidade, ele está tendo uma revitalização é através rico, da cultura, é? Né? Ele está tendo. Então as pessoas estão começando a frequentar o centro por essas ações. Com certeza. Artísticas. Não, e quando a gente pensa em centro de Porto Alegre, a maioria das pessoas pensa naquele movimento, na criminalidade, nas coisas ruins. Agora, se tu parar para olhar a riqueza que tem no nosso Teatro centro, São Pedro. A nossa história está lá. Com certeza. Exatamente. Com certeza. É o Teatro São Pedro, o Centro de Cultura Mário Quintana, o Margues, o Memorial, claro. Santander Cultural. A biblioteca. E tem a biblioteca pública. Tem lugares maravilhosos assim que as pessoas estão voltando, abandonando um pouco os shoppings para visitar o centro. O que é muito bacana, mas né, nós gente? Agradecemos. Super obrigada pela presença de vocês. Muito sucesso. Obrigado. E a gente quer todo mundo lá até o dia 18 de outubro. Vocês vão ter a oportunidade de poder ver esses trabalhos maravilhosos, tanto do Pena quanto do Marcos. E vamos finalizando então com o trabalho deles, que é lindo. Amanhã a gente tem um novo encontro às 11 horas da manhã. Até lá.